Mas mudando de assunto, o Conselho Nacional Eleitoral da Venezuela começou os processos de auditoria em conjunto com as organizações políticas do país. Em 2012, a auditoria foi feita sobre os dados do registro no período compreendido entre fevereiro e setembro deste ano. Estão sendo revisados todos esses movimentos relativos aos novos inscritos, atualizações do registro eleitoral, objeções inclusive do registro eleitoral durante todo esse período de tempo, em conjunto com as organizações políticas. Todas as dúvidas que as organizações políticas têm em relação a esses números ou movimentos do registro eleitoral estão sendo respondidas, e adicionalmente as observações que eles tenham em torno ao funcionamento do registro eleitoral em termos gerais. César Alvarado também destacou o aumento do padrão eleitoral como uma amostra da confiança dos votantes. O total do país é de 18.022.710 eleitores e o número total de movimentos que foram dados do registro eleitoral, o número de novos inscritos em particular, é de 300.768 novos inscritos nessa jornada, dos quais mais de 90%, ou aproximadamente 90%, são jovens de 18 a 25 anos de idade. Apesar disso, os opositores da Mesa de Unidade Democrática dizem não estarem satisfeitos. Eles pedem maiores facilidades e pontos de registro. Que o CNE garanta que se abram máquinas de atualização em todos os escritórios, chefaturas civis e prefeituras em todos os estados e municípios. A primeira auditoria do registro eleitoral busca descobrir no sistema aqueles cidadãos com mais de 111 anos e ter o controle sobre a mudança dos centros de votação pelos eleitores. Esta é só uma das auditorias realizadas no processo eleitoral venezuelano, um dos mais revisados em todo o mundo. O processo de inscrição de novos votantes termina no dia 16 de dezembro deste ano e vai ser reaberto em janeiro de 2012 para permitir a maior participação dos eleitores. Jordan Rodrigues, Telesur, Caracas.